On a love, but it's frost and ice time. March, but a light from a falling sky. Fly to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, we fell for the light of a falling sky. Flying to the forces above this life. Esse deckzinho que vocês viram aí, eu tô numa organizadinha na sala, era mais cedo. Eu acordei 7 horas da manhã, comecei a arrumar as coisinhas e tal, e do nada eu comecei a passar mal, me deu muito mal-estar, muito. Eu fiquei com muito mal-estar, ai, ainda tô um pouquinho, aí daqui a pouco eu deitei. Peguei no sono, gente. Aí eu levantei agora, 9h20. E eu tô com muito frio. Tô arrepiada, não sei se vocês conseguem ver, mas eu tô com muito, muito frio. Tô com muito mal-estar. Aí deitei, deixei as coisas pra lá, porque eu não tava bem, né, gente? Eu tenho que respeitar meu corpo. E principalmente eu, que tô grávida, então tem que fazer as coisas conforme dá, né? Daí eu deitei. Aí levantei só agora. Agora eu vou dar continuidade às minhas coisas. Primeiro eu vou tomar um café da manhã bem reforçado, pra ver se eu consigo animar. Aí eu vou gravar um pouquinho do que foi acontecendo pra vocês. Espero muito que vocês gostem de mais o vídeo. Não esqueça de deixar o like, inscrever aqui no canal. Simbora acompanhar mais o vídeo. Gente, ó, fiz aqui um ovinho mexido pra mim. Dois ovinhos mexidos. Café com leite. E esses biscoitinhos aqui, rosquinha. Eu amo, gente, esses biscoitos. Eu tomar café agora. Sentei aqui no chão. Tô assistindo a Esther, minha amiga. Pronto, gente. Tomei café. E o Ravizinho acordou também. Aí tá ali tomando café também. E agora eu vou cuidar, né? Cuidar aqui nas minhas coisas. O vídeo de hoje ainda é de rotina mesmo. Correria total por aqui. Acordei cedo, passei mal, deitei de novo, acordei tarde. Enfim, realidade, né? Ai, meu Deus. Cuidar. Vou arrumar a cama, vou limpar aqui o balcão, guardar a louça limpa, tirar essa louça suja e passar só a vassoura, que eu tô deixando pra fazer assim, gente. Eu passo só a vassoura e na parte da tarde, depois do almoço, eu passo o pano na casa toda, deixo tudo limpinho. É isso, vou cuidar agora. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
guess you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Gente, que correria. Se o celular tivesse memória suficiente pra gente gravar, tudo que acontece seria top. Porque eu já coloquei arroz no fogo, já coloquei feijão, já troquei menino. Já fiz muita coisa. Agora eu vou juntar o chapete. Eu vou juntar o chapete, tudo da casa, colocar aqui na cadeira e vou varrer o chão. Pra mais tarde eu passar pronto. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
seasons, and we'll grow in number, fueled by thunder, see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Não deu, gente. Tô passando mal de novo. Muito mal está. Misericórdia. Oi. A mãe vai deitar um pouquinho, viu? A vizinha veio atrás de mim. Vou deitar um pouquinho. Hoje eu não consegui dar conta das minhas coisas. Infelizmente. Ravi, não pode. Feche, que é da sua irmã. Feche. Gente, o meu está terrível. Eu acordei. Era 7 horas. Aí eu fui pra arrumar, né, minhas coisas e tal. Disse, não vou arrumar as coisas, porque quando o Ravi acordar, tá tudo bonitinho, limpinho. Vi, não pode, não pode. Coloque lá, por favor. Guarde do jeitinho que tá. Vi, fecha a gaveta. Guarde, ó, tá vendo, pessoal, que você não obedece mamãe. É, guarde, que é da sua irmã, não pode mexer. De quem é? Da sua irmã. Guarde, Vi, que não pode. Ele abre a gaveta e fica só a irmã, a irmã. Deus, eu tentei, acordei, passei mal, voltei pra cama, levantei um pouquinho mais tarde, tomei um cafezinho bem reforçado pra tentar conseguir arrumar minhas coisas. Ainda organizei muita coisa, faltava lavar a louça. Ai, meu Deus, gente, tô passando muito mal. Mão ficar branca, suando frio, misericórdia. Não sei se é pressão, gente. Esse mês de janeiro eu não tive consulta. Porque troço do posto de saúde. Tá sem médico. Vocês acreditam nisso? Aí esse mês agora de fevereiro eu vou ter que ir lá pra ver se eu consigo marcar. Meu Deus. E é isso, gente. Eu não vou fazer mais nada porque eu não consigo. Pelo menos por agora. Eu vou esperar esse mal-estar passar, ficar bem. Pra mim poder fazer alguma coisa. Porque do jeito que eu tô, eu vou piorar mais. Então eu preciso parar, ficar quietinha. Acho que deve ser uma queda de pressão. E é isso. Qualquer coisa, se eu piorar, eu vou no médico, vou em algum lugar. Acho que não dá pra você ver, mas ela tá mexendo.